Fala galera, a pessoa curte o canal Dicas de Pescas, eu sou o Rivaldo Ribas e também estamos aqui no canal Dicas de Pescas. O Manda Aí, com mais uma dica interessante aí do nosso amigo Ricardo da Rocha Leal. Mandou um grande vídeo pra gente, acompanha aí galera. Olá amigo Rivaldo, mais uma dicasinha aqui. Quando a gente vai pescar com isca artificial e vem recolhendo, a gente procura, às vezes não fica olhando direito a isca quando está chegando, olhando o lago para ver se acha onde é que o peixe está batendo. Então eu criei isso aqui para evitar de estragar a ponteira da vara, estragar o nó e o snap. O pessoal usa miçanga para colocar aqui para proteger o nó. Mas o que eu fiz? Eu peguei essas borrachinhas que eu já havia falado em outros vídeos, que é de ajuda a tirar sangue, né? Esse pessoal que faz coleta de sangue. Então eu cortei um pedacinho aqui. Antes eu coloquei um stop. Então o que a gente faz? Coloca o stop, essa borrachinha, e puxa para que não saia do lugar. Quando essa isca chegar perto da vara, vai bater aqui e não vai atrapalhar, não vai machucar, não vai estragar nem nada. Valeu? Espero que isso ajude vocês. Um abraço. Bom, galera, espero que tenham gostado do nosso vídeo do nosso amigo Ricardo Rocha Legal. Se vocês tiverem aí algum vídeo, alguma interessante aqui para passar para a gente no canal, manda para mim, tá? É só mandar via WhatsApp ou então conversa comigo no Facebook, ou pelas páginas das redes sociais, e a gente divulga aqui o seu trabalho também. Galera, espero que tenham gostado, deixa aquele like aí para ajudar, ok? Compartilhe, né? Já pedi para vocês compartilharem aqui no canal, e também não se esqueça de inscrever para receber nossas novas dicas e acompanhar nossos trabalhos por aqui. Um grande abraço, tchau, tchau!